as mãos, os pés, a cabeça, a voz. Com seu corpo, dai louvor. Com uma mão, outra mão, com o pé. A Deus, dai louvor com todo o ser, com todo o corpo. A Cristo, dai louvor. Use as mãos, os pés, a cabeça, a voz. Com seu corpo. Thank you.
três palavrinhas só, eu aprendi de cor. Deus é amor. Tra la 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 la. Três palavrinhas só, eu aprendi de cor. Deus é amor. Tra la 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 la. Está muito tranquilo. Crianças, aonde vocês vão com tanta pressa? Viemos ver Jesus. Queremos falar com ele, né?
Sabe o que é? Hoje o mestre precisa descansar. Por isso, voltem para suas casas e vão com cuidado. Mas... Por que impedem as criancinhas? Deixem que venham até mim, pois a elas pertence o reino de Deus. O Jardim do Éden. Depois de criar o mundo,
Deus mandou Adão e Eva para um maravilhoso lugar, o Jardim do Éden, que também se chamava Paraíso. Deus queria que Adão e Eva vivessem lá com muita alegria, paz e harmonia. Chegando ao paraíso, Deus mostrou a árvore da vida e a árvore do bem e do mal, dizendo a Adão e Eva: vocês podem comer as frutas de qualquer árvore que existe no Jardim do Éden, mas vocês não podem comer a fruta que nasce da árvore do bem e do mal, pois ela não é feita para comer. Se comerem, vocês serão castigados. Um dia, Eva passeava perto da árvore do bem e do mal. Vivia por ali a serpente, que era o mal disfarçado. A serpente disse a Eva: por que você não come a fruta da árvore do bem e do mal? Eva respondeu: porque Deus disse para não comê-la. Se Adão e eu comermos, seremos castigados. Sabe por que Deus não quer que você e Adão comam a fruta do bem e do mal? Perguntou a serpente malvada. Porque se vocês a comerem, vão ficar tão sábios quanto Deus. Podem comer sim. Eva pegou a fruta e comeu um pedaço. Que gostoso, pensou. Depois, deu um pedaço a Adão, que comeu e perguntou a Eva: que fruta gostosa! De onde você pegou, Eva? Da árvore do bem e do mal, respondeu Eva. De repente, Adão e Eva perceberam que estavam nus e ficaram com vergonha. Foi então que se lembraram do que Deus disse: vocês não podem comer a fruta do bem e do mal. Quando Deus procurou os dois pelo Jardim do Éden, Adão e Eva se esconderam entre as árvores. Estavam com medo, pois Deus tinha avisado que se comessem a fruta do bem e do mal, seriam castigados. Adão, onde está você? Por que não me responde? Perguntou Deus. Porque tive medo do Senhor e me escondi. Respondeu Adão. Por que teve medo de mim? Já sei. Você comeu a fruta do bem e do mal, não é? Sim, mas foi Eva quem me convenceu. Por que você fez isso, Eva? Perguntou Deus. Foi a serpente que me convenceu, respondeu Eva. Então, Deus disse à serpente: por causa da maldade que fez, você vai se arrastar no chão pelo resto de sua vida. Voltando-se para Adão e Eva, Deus disse: vocês estão expulsos do Jardim do Éden porque pecaram. De hoje em diante, vocês terão de trabalhar para viver. Então, Deus ordenou a dois querubins, que são anjos poderosos, para tomarem conta dos portões do Jardim do Éden, para que Adão e Eva nunca mais entrassem lá. Não podendo mais viver no paraíso, eles tiveram de ir para a terra. Vivendo na terra, Adão e Eva tiveram dois filhos, que se chamavam Caim e Abel. Caim nasceu primeiro e cuidava da plantação. Abel nasceu depois de Caim e era quem cuidava do rebanho de ovelhas. Um dia, Caim e Abel ofereceram presentes a Deus. Caim deu trigo e Abel deu uma ovelha de seu rebanho. Deus gostou mais do presente de Abel do que o de Caim. Caim ficou com muita inveja e matou Abel. Deus, muito triste com o que Caim tinha feito, disse: estou muito triste com o que você fez, Caim. Não quero que você continue vivendo com seus pais. Fuja daqui e não volte nunca mais. Adão e Eva também ficaram muito tristes com a morte de Abel. Mas Deus, com toda a sua bondade, os abençoou e eles tiveram mais um filho, que se chamava Sete. Assim, viveram felizes por muitos anos. O Jardim do Éden.
casa, por aqui da Samanielo, ou, se vocês preferirem, a Tirapura. Eu estarei aqui todos os sábados, a partir das 15 horas, trazendo um programa As Crianças para Cristo. Vocês vão ver. Temos programas especiais, músicas, corinhos e tantas coisas. O nosso programa é mais para as crianças. Mas como os adultos também têm um pouquinho de criança dentro de si, aqueles que quiserem assistir, sejam sempre bem-vindos, serão sempre bem-vindos. Que o Senhor Jesus abençoe. Mas queremos dizer que contamos com a sua presença, com os pequeninos, os seus filhinhos, seus sobrinhos, seus primos, todos os pequenos que puderem estar conosco, nós vamos agradecer a sua presença. E certamente eles estarão aprendendo as coisas que Deus tem para a vida deles. E quando eles crescerem, a Bíblia diz que até quando envelhecerem, não se desviarão dos caminhos do Senhor. Deixe seus filhinhos, deixe seus pequeninos, suas crianças ouvirem a palavra do Senhor. E vocês vão ver, e eles vão gostar. Nós teremos uma hora, das 15 às 16, falando sobre as crianças, com música, com historinhas, todas movimentadas, todas próprias para as crianças. Tenho certeza que vão amar muito. Que Deus abençoe. Conto com vocês. Se liga aí, tá valendo as 10 mais, os melhores videoclipes. Se é